Essa questão 43 fala sobre as especializações da membrana. O que são especializações da membrana? São modificações, estruturas que aparecem ou que surgem na membrana para aumentar a eficiência funcional da célula. Como assim, Bilbil? Algumas delas são apresentadas aqui, como, por exemplo, a microvilosidade, que aumenta a capacidade de absorção, a zona de oclusão, que impede a passagem de substâncias por entre as células adjacentes, zona de adesão, desmossomo, interdigitações, M-desmossomos, que aumenta a união entre essas células, mas a questão fala sobre as junções do tipo gap. Essa junção do tipo gap, elas são junções que permitem a comunicação entre células adjacentes. Bilbil, qual é a vantagem de eu ter uma célula comunicando com a outra? A vantagem é que eu posso trocar substâncias de uma com a outra, de uma célula para outra. Deu para entender a parada? E olha o que ele pergunta. Esse tipo de associação entre as células proporciona o seguinte resultado. Qual seria o resultado? Justamente uma interação o quê? Funcional. Porque se eu posso trocar substância de uma para outra, eu posso regular também atividades das células adjacentes. Beleza? Tranquilo? Corre para a próxima!